E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza galera? Estou aqui com mais um vídeo de altador da defesa no canal, é gente, já vamos deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal, porque eu já vou estar trazendo aqui mais um vídeo top pra vocês. Ó gente, como vocês viram no último vídeo, eu peguei o personagem Nanami, né? Tentei pegar o Nohanna, ainda não peguei, porque ela veio com uma personagem com um Bless incrível, com uma Bless incrível. E aqui agora eu já vou pegar o... Vou pegar simplesmente aqui o personagem incrível. Tomara que eu não pegue no pit, porque no pit demora um pouquinho. E eu vou pegar aqui o Natsu, né, gente? O Natsu é um personagem, é um personagem incrível que eu vou estar trazendo showcase e também mostrando os novos códigos. Como vocês soubem, teve um mini update. Ó, já aconteceu o Natsu Rainbow Flames, um personagem sensacional. Vamos lá para showcase. Agora eu estou com dois personagens da nova atualização. Vamos aqui rapidão clicar em inventário, já vamos estar trazendo o outro. Aí, ó, tá vendo? Essa aqui é a Bless da personagem Unohana. É um personagem incrível e tem uma Bless sensacional. E o código novo que vocês sabem é o PD. O PD, ó, vamos lá passar para vocês. O código é fácil, gente. Antes de fazer a showcase aí, ó, mini UPD, UPD, mini UPD393. O código vai te dar 140 Stardust e 8.600 gemas. Então dá para vocês pegar aí o Natsu. O Natsu, gente, é um personagem incrível e te dá um dano absurdo. Eu vou estar porque ele é fire, é fogo, né? Ó, vou mostrar para vocês. Vamos clicar recente aqui, aplicar. Apliquei. Já vamos aqui no Natsu. Eu não vou colocar num level, vou deixar no level 1. Depois eu vou colocar level 175 max, porque é no máximo, né? Então agora vamos rapidão, já vou colocar em 7 keys. É pronto, 7 keys. Ronnie Watch. Então vamos lá, adventura, adventura e World 1, World 2. Cadê o Infinite Mode? Aqui, pronto. E aqui no Infinite Mode, eu vou no modo treinamento para estar trazendo um showcase incrível. Como eu falei, esse código mini UPD 393 já dá para vocês ganhar 8 mil. Só se você tiver puro, puro azar, né, gente? De não conseguir pegar esses personagens aí. Porque é uns personagens surreal e uns personagens do Banezê. O Nohanna é mais difícil, porque você precisa estar Stardust e ter sorte, porque ele é 6 estrelas, não é 7 estrelas. E também eu queria recomendar vocês a estar fazendo muito o Star Pass, porque o Star Pass já está no level 70, no Tier 70. Vamos clicar, velocidade do jogo, ok. Já vamos clicar aqui, dar um upgradezinho, vamos colocar, deixa eu ver, de HP, vamos, tá bom demais. Vamos colocar aqui, 8, eita, pronto, spawn, pronto. Aumentou muito o dano ali, mas não precisava. Mas aqui é para fazer aqui o Nats, ele é, tá vendo, é burn aéreo. Olha, o primeiro para você colocar é 650. Dá o primeiro o upgrade, ó. Então, damages 11,6k, segundo SPA 5, range 40, é um range muito pouco. Vamos clicar aqui, então vamos voltar pro aqui devagarzinho. É damage 35, damage de exatamente 35k. Olha só, gente, a diferença de 11 foi para 35k, então sem o buff. Então vou estar dizendo para vocês: damage de 35k, segundo por ataque 5, range 40, burn aéreo, fire, que é no caso fogo, tá vendo aí? Então vamos lá, mais um upgrade, ó, pronto. Eita, só pode colocar um Natsu, um Tatsu, né, no Natsu. Então vamos aqui, deixa eu ver, é só clicar aqui. Deixa eu ver aqui, vamos clicar aqui, vamos dar um fortalecidinho aqui, pronto, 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 aqui. Vamos voltar aqui um pouquinho, vamos voltar mais um pouquinho. Eita, ó, 1125, tá bom aqui, pronto, 5000, eu acho, né? Vamos dar aqui da velocidade, aqui, agora, clica aqui, ok, pronto. Agora vamos, Tats, vamos do upgrade 2, o upgrade 2 de 35 vai para 81,6k de segundo por ataque. Já vamos colocar, olha só, gente. Segundo por ataque 6, range 50. Vamos spawnar aqui, vamos dar mais uma aumentadinha. Pronto, aqui. Spawnou, pronto. Vamos lá, gente, ó. Ele é fogo, como eu falei para vocês. Então, o upgrade 2, 81,6k de damage, de dano. Vamos dar, olha o ataque, gente. Olha só o ataque, ó. Então, 175k no upgrade 3, 6 segundos por ataque, range 50. Então, o range vai mudar agora se der o upgrade 4. É 50k. Então ele é muito bom para exatamente raids, né? Muito bom para raids, para as raids, né? E também muito bom para quem tá fazendo aqueles modos story mode bem grandão, ou também tower mode. Então tower mode ele é absurdamente muito forte.
Então vamos dar mais um upgrade aqui. Vamos dar mais um upgrade, 10 bilhões, você sabe. Ó, gente, vamos pro upgrade 5. Porque aqui tá dando damage de 350k, segundo por ataque 6, range de 70. Se você der mais um upgrade, dá damage de 583k, segundo por ataque 6. Claro, tá sem o buff, gente. Sem o buff da Ice, sem o buff aí. Range 70, burn, aéreo, fire e fogo. Então, damage de 583 já vai pro upgrade 6. O upgrade 6 já tem aqui uma habilidade especial que dá damage de 1,5 milhões, segundo por ataque 6 e range 70. Não mudou ainda. Especial Ability. Então, habilidade de, especial, vamos lá. Eita, usei habilidade sem ter nenhum personagemzinho. E a habilidade com certeza vai demorar. É a habilidade Rainbow Flame Surge. Então, vocês não viram aí, mas vamos adicionar mais personagens. Spawnar, ok. Vamos colocar mais damage. Ok, spawnei. Vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos lá. Mais um upgrade. Meu Deus, tá muito forte, gente. Então vamos colocar mais aqui. Deixa eu só colocar mais aqui. Pronto. Quer ver detonar agora? Pronto. Vamos clicar aqui. Mais um upgrade. Ele tá no 6, né? O upgrade 6. Eita, meu Deus. Vamos parar aqui pra ver. Eita. Era pra me ter usado antes, gente. Não pode. Se eu clicar aqui em céu, é mais fácil pra vocês verem. Vamos lá. Vamos dar um upgrade. Pronto. Agora sim, gente, ó. Vamos colocar a habilidade. Rainbow Flow. Não, é uma habilidade que se liga de passagem. Não, essas coisonas. Damage de um. Vamos dar mais um upgrade. O upgrade de 100k. O upgrade 7 vai de 1,5 para 1,63 milhões de damage. De 100, como eu falei, seu buff. O upgrade 8 vai mudar o ataque com down, né? De 6 segundos vai para 5. O range de 70 vai para 90. Mais o Rainbow Flame Rush. Ok. Então agora fica 2,37 milhões para o upgrade 5. Não, para o upgrade 8. Vamos dar para o upgrade 9 logo. Eita, meu Deus do céu. É muito. Quantos o upgrade? Vamos subir aqui. Para o upgrade 12. Para o upgrade 12, gente. Vamos voltar aqui. Só para vocês terem noção. Céu. Vamos clicar aqui. Vamos colocar o Natsu aqui. Vamos o upgrade 10 que eu parei. Não foi? O upgrade 8. Upgrade 9 de 1,63, então foi aqui, pronto. Agora, gente, como eu falei, para Infinite Mode é bom, porque ó, tá vendo? De 2,37 milhões, você para dar o upgrade é muito caro, então vocês têm que dar o upgrade de 2 milhões, pronto. E agora, de olha só, gente, no upgrade 10, no upgrade 10 vai de 3,26 milhões para 4,43 milhões. Range de 90 para 100, mais o Rainbow Flame Explosão. Deixa eu ver, cadê o personagem? Meu Deus, caiu. Vamos aqui, Speed 2, 3. Aqui. Vamos colocar aqui Speed 4. Pronto, 5. Vai mais rápido, né, gente? Cadê o Natsu? Pronto, tá vindo rápido. Agora sim, gente, agora vamos ver. Vamos ver, galerinha. Vamos aqui no upgrade 10. O upgrade 10 de 4,43 milhões. Segundo para ataque 5. E agora vamos aqui o upgrade 11. Já foi. Então, o upgrade 12, gente. O upgrade 11 de 5,83 milhões. Segundo para ataque 5. E range, no caso, muito 100. Aqui o upgrade, ó, vai de. O upgrade 12 vai de 5,83 milhões para 25,3 milhões. Ataque com down de 5 vai para 13. Range de 100 vai para 125. Mais o Rainbow Flash. Ó, o Rainbow Flame Blast. Vamos lá? Ok. Agora vamos lá. Cadê os personagens? Vamos dar aqui. Pronto. Agora o Rainbow Flame surge. Vai o Rainbow. Cadê o Rainbow? Socorro, cadê o Rainbow? Aqui, céu. Olha só, gente. Olha só que personagem incrível aqui. Então, 25,3 milhões. Segundo para SPA 13 e range 125. É isso. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho e valeu!